Elivaldo Barbosa ouviu grandes nomes, lideranças políticas em relação ao processo eleitoral em todo o estado do Piauí. Elivaldo. É, exatamente, Joelson. Hoje pela manhã nós conversamos com dois presidentes de partidos. Um do Piauí, o senador Elmano Ferrer, e o outro o senador Ciro Nogueira, que é presidente nacional do PP. Elmano Ferrer é presidente do PTB e faz projeções para o partido nas eleições municipais piauienses. Então vamos acompanhar em tempo real. O senador Elmano Ferrer faz planos para o PTB nas eleições municipais piauienses. Nós temos 56 candidatos a prefeito hoje, temos 47 candidatos a vice-prefeito e 627 candidatos a vereador. Temos uma boa representação em todo o território, em todos os municípios do estado do Piauí. Em Teresina, o senador aposta na candidatura do aliado Amadeu Campos e critica o PSDB na prefeitura. Você vê essas pontes que estão sendo feitas ao Alferraz, aqui na JK, todas são obras importantes, a duplicação das BRs, 343, 316, tudo são obras fruto de parceria da prefeitura com o governo do estado e, sobretudo, com o governo federal. Então, são obras importantes e é por isso que o Amadeu é a continuidade desse trabalho que teve, essa interrupção que está sendo feita pelo prefeito Firmino Fini de forma muito lenta. Quer dizer, ele passou 3 anos parado e começou a trabalhar no ano da eleição, exatamente esse ano. Que, aliás, isso é uma prática que ele sempre fez. Do outro lado, o senador Ciro Nogueira anuncia o Partido Progressista fortalecido com as eleições municipais. A nossa perspectiva é que o PP saia como o maior partido do estado em número de votos, em número de vereadores, em número de prefeitos e também de aliados. Em Teresina, o PP apoia a reeleição do prefeito Firmino Filho. Ficou bem claro que esse trabalho foi bem feito, deve continuar, que a participação do Partido Progressista foi fundamental para o sucesso administrativo do prefeito Firmino Filho. Então, eu acredito que o prefeito tenha tudo para ganhar. Nós temos que respeitar os outros adversários, são dois homens de bem, que têm sua história, tanto o Amadeu quanto o doutor Pessoa. Mas não teria sentido nenhum a pessoa que fez uma grande administração não ser reconhecida e para que esse trabalho continue. O PP, segundo o senador Ciro Nogueira, tem projetos de poder em Teresina e no estado. Nós temos um compromisso com a reeleição do governador. O governador tem um compromisso com a nossa reeleição para o Senado. A perspectiva do partido é ter candidatos em 2020 para prefeito de Teresina. Nós queremos ter candidato a prefeito de Teresina. E em 2022 temos candidato ao governo do estado, né? Agora, a política é como nuvem, né? É uma situação que nós vemos hoje, é a vontade do partido. O Partido Progressista nunca abandonou nenhum barco. Aqui no estado nós temos um trabalho permanente de manter os nossos compromissos. Eu espero que logo depois da eleição nós passamos a trabalhar no mesmo barco, né? Que é o comandado pelo governador Wellington aqui no nosso estado. O senador será analisando, portanto, a campanha de agora, a do futuro e as próximas aí. E olha, Joelson, eu acho que a ressaca eleitoral promete. Ah, você acha que desdobramentos são depois desse 2 de outubro? Com certeza. Aqui até o final do ano, talvez não haja definições, assim, em relação a 18, tudo bem. Mas os partidos vão buscar aí arranjos diferentes, no sentido de aliados, filiações de peso para alimentar exatamente projetos importantes, ambiciosos, com relação ao poder no estado. Isso aí não tem a menor dúvida. O quadro político do Piauí pode ter uma evolução considerável depois das eleições municipais. E eu não duvido nada, porque Elivaldo Barbosa já viu isso várias e várias e várias vezes. A experiência, nesse momento, dita a opinião de Elivaldo Barbosa. E a tradição de cobertura em eleições também. Agora, Elivaldo, você ouviu também deputados federais. Exatamente, de partidos distintos. O presidente estadual do PSD, deputado Júlio César Lima, falou sobre o partido e nas eleições municipais. E o deputado Heráclito Fortes sobre financiamento de campanha. Ele acha que essa campanha foi atípica em relação a esse aspecto das regras eleitorais. Elivaldo Barbosa, em tempo real. O presidente do PSD está satisfeito com o desempenho do partido na campanha eleitoral. Estamos presentes em 208 municípios, com candidatos competitivos em 53, que projetamos eleger mais ou menos 35 prefeitos. Veja bem, na eleição passada nós elegemos 20.
e essa chegarmos a 35 é um crescimento muito grande. Em Teresina, o deputado Júlio César Lima acredita no segundo turno, na disputa pela prefeitura da capital. Teresina, nós estamos apostando no segundo turno e eles estão preocupados que aconteça o segundo turno, porque o nível de insatisfação do grupo dominante aí à frente, o prefeito Firmino Filho, é muito grande. E muitos estão nos procurando. Em havendo segundo turno, eles vão migrar o seu apoio para o doutor Pessoa, que é uma pessoa que tem altos índices de aceitação e que realmente caiu pelo o excesso de publicidade e que o prefeito utilizou, mas nós temos uma esperança muito grande de, em havendo segundo turno, nós vamos vencer no segundo turno. Já o deputado Heráclito Fortes critica a campanha eleitoral na principal mudança, o financiamento de candidatos. Esse modelo não é o ideal. A proibição do financiamento de campanha por parte de empresas não é um bom sinal. As empresas têm o direito, através dos seus dirigentes, de se manifestarem. Agora, é preciso criar uma fiscalização para se coibir abusos. O que é que ocorre? Ninguém quer expor seu nome na declaração individual. Porque ninguém evita ser explorado por esses candidatos de aluguel que estão por aí e que não mede nenhum sacrifício para enlamear a vida alheia. De repente, cria um embaraço para quem, na melhor das intenções, fez uma doação por acreditar em um candidato. Para o deputado, a consequência vai repercutir no resultado da eleição. Nesta eleição, no meu modo de ver, está mais reflexivo do que em todas as eleições passadas. Ele não quer correr risco, ele não quer o aventureiro. Ele prefere a certeza do administrador tarimbado, testado, do que entrar em aventuras. Você pode examinar esse retrato no Piauí todo, esse retrato no Brasil todo. É só aguardar domingo para você ver o que, que as urnas sinalizarão. Então, os analistas falando, no caso do deputado Heráclito Fortes, falando inclusive sobre o financiamento de campanha, que realmente foi uma mudança mais... E uma novidade também, uma novidade, né? Campanha. Vamos aguardar então o resultado das urnas para que a gente possa fazer essa leitura com absoluta precisão em relação ao mapa político do Estado e até do país também. Né? É verdade. Vamos falando do mapa político do Estado, vamos ver como é que está a campanha eleitoral em cidades importantes de norte e sul do Piauí. Nós já estamos aqui ao vivo com os repórteres Jota Pereira, correspondente da TV Cidade Verde em Picos, Darival Júnior, correspondente da TV Cidade Verde em Parnaíba. Boa tarde primeiro a você, Jota Pereira, que acompanhou este último dia de campanha, esses últimos momentos, melhor dizendo, de campanha, na cidade de Picos. Boa tarde. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos. Elivaldo. Olha, Joelson, os candidatos Gil Marques de Medeiros, o Gil Paraibano e o candidato à reeleição, Padre Valmir, realizaram na noite de ontem os dois últimos comícios no centro comercial da cidade. Inicialmente, houve uma certa apreensão, no sentido de que pudesse haver um determinado conflito durante esses dois comícios devido à proximidade. Mas tudo aconteceu dentro da normalidade esperada, segundo a Polícia Militar. Nós conversamos agora há pouco com o candidato Gil Marques de Medeiros, o Gil Paraibano. Ele fez uma avaliação da campanha eleitoral e apresentou algumas propostas que, caso seja eleito, pretende colocar em prática. Vamos acompanhar a entrevista. Eu faço uma avaliação que foi tranquila. Graças a Deus não baixaram tanto o nível da campanha. Foi bom, o povo está se educando mais, e é a democracia assim mesmo. A campanha foi tranquila, os comícios foram bem frequentados, a gente sentia que o povo ouvia a proposta dos vereadores, dos candidatos a prefeito, com muita atenção. Isso é bom, porque o povo confia ainda nos homens e... Foi ótimo. Eu acho que não poderia ter sido melhor. Eu estou muito confiante que eu estou com um homem forte do meu lado, que é o senador Ciro Nogueira.
É, nós temos aquele hospital para terminar, já estive conversando com o meu governador, Hélio Dias. Vamos juntar com Ciro Nogueira e todos os parlamentares para a gente terminar aquele hospital urgentemente. Nós conversamos também com o candidato Júnior Nobre. Ele fez uma avaliação da campanha, apresentou propostas e também desmentiu boatos de que tivesse aderido a uma determinada coligação. Vamos acompanhar um pouco dessa entrevista com o candidato Júnior Nobre. Nós tivemos uma caminhada transparente, sem falar de pessoas, sem falar de problemas pessoais e sim de projetos para a nossa cidade. E aí, nessa caminhada, hoje o Júnior Nobre ele é diferente do Júnior Nobre que iniciou a campanha Papicos, porque hoje nós conhecemos a realidade na nossa cidade e vimos que os últimos gestores não tiveram o cuidado necessário com a cidade de Picos. Ao longo da caminhada tivemos vários tropeços, principalmente a perca do partido naquele momento, depois problemas que foi particulares, todo mundo sabe dentro da cidade de Picos, mas é como eu venho dizendo ao longo da nossa caminhada, nós não temos um projeto de família, nós temos um projeto para Picos. E gratificante é ser recebido na casa com um sorriso, com um abraço sincero e levar esperança ao povo de uma cidade tão necessitada nesse segmento, que é a esperança, que é uma cidade melhor. Na manhã de hoje, Joelson, nós procuramos também o candidato Padre Valmir, candidato à reeleição, mas devido a compromissos pré-agendados na zona rural, ele não pôde atender ao nosso convite. Voltamos com você, Joelson. Muito obrigado, Jota Pereira, direto de Picos. E de Picos vamos a Parnaíba, onde está Darival Júnior, trazendo também detalhes desta campanha em reta final no litoral piauiense. Darival Júnior, boa tarde. Boa tarde, Joelson, Olivaldo, a todos que nos acompanham pelo Jornal do Piauí. Essa reta final, como muito se discutiu, adesões de campanha, abandonos de outras coligações no meio da semana, achava-se que no meio do debate, Joelson, ainda ia ser um pouco conturbado, algum candidato conseguiu ali desferir algumas palavras mais duras contra outros, mas de ontem para hoje, nota-se uma calmaria aqui em Parnaíba, Joelson, por parte de todos os candidatos. Ontem realizaram os seus últimos comícios o atual prefeito Florentino Neto, do PT, e também o candidato Mão Santa do Solidariedade. Os dois concentraram esforços na região do bairro Piauí, que é o bairro mais populoso aqui de Parnaíba, com cerca de 40 mil habitantes. Os outros dois candidatos, a Deusimar Brito, Tererê do PSDB e Gerivaldo Benício do PDT, não realizaram comícios, apenas agenda de campanha hoje pela manhã, e nós conversamos com o Mão Santa e conversamos com o Florentino, e eles fizeram um balanço, o análise de todos esses, até hoje, 43 dias de pleito eleitoral. Mão Santa do Solidariedade reuniu-se com coordenadores de campanha em sua casa. O motivo? O último comício realizado no bairro Piauí. O candidato ascendeu durante a campanha e vem sendo tratado como a grande sensação na reta final do período eleitoral. Mão Santa fala da receptividade que obteve nesses 43 dias de campanha. Nós plantamos amor. Nós nunca carregamos ressentimento, ódio e rancor, não há lugar. Então eu só fiz bondade como médico e como político. O povo da Parnaíba me deu grandeza, eu fui esses cargos todos. Mão Santa também falou de infraestrutura e educação e disse que caso seja reeleito, pretende implantar cursos técnicos profissionalizantes para a juventude. Essa mocidade que está aí não quer ser doutor, não é obrigado, mas quer ter um sonho de ter uma atividade, ter uma empresa. Então nós vamos fazer. Se ele sonha e não tem qualificação, o serviço social de Adalgisa vai qualificar. Ela quer ser cabeleireira, quer mexer com computador, quer mexer com moto, com eletricidade, terá uns cursos e o Banco do Povo. O prefeito Florentino Neto, do PT, candidato à reeleição, também concentrou o último dia de campanha no bairro mais populoso da cidade, o bairro Piauí, que compreende 40 mil habitantes. Florentino agradeceu a receptividade do eleitor e seguiu encaminhada pela Rua Leste. Uma campanha de alegria, de paz, de união, de compromisso,
de discussão de propostas, mas acima de tudo, uma declaração de todo esse povo de amor à Parnaíba. Eu estou aqui muito agradecido pela receptividade que recebemos em todas as portas. Florentino citou obras e projetos que foram prometidos na campanha passada e cumpridos, como regularização fundiária e tratamento de câncer. E falou que, caso seja reeleito, problemas de infraestrutura, como asfaltamento e pavimentação poliédrica, serão priorizados. A cidade está crescendo muito, é uma expansão imobiliária muito grande, e nós temos um programa Calçamento Todo Dia, que nós queremos reforçar para que a gente possa completar integralmente a pavimentação da cidade, que é uma grande preocupação dos munícipes, uma grande preocupação dos habitantes. A gente ainda tem algumas áreas carentes de pavimentação, e nós queremos completar toda essa pavimentação, inclusive investindo muito em pavimentação asfáltica. Essas as palavras dos candidatos que polarizam a eleição em Parnaíba, vindo as intenções de voto que sempre se ouve conversado aqui em Parnaíba. Florentino Neto, seguido de Monsanto, que teve esse crescimento realmente em Parnaíba. Então, Joel, seu Elivaldo, agora esperar agora a abertura das urnas, esses dois dias que restam aí para a finalização das campanhas em Parnaíba, para que no próximo dia 2 de outubro nós possamos estar aqui diretamente de Parnaíba noticiando quem será o próximo prefeito, Simão Santa, ou se será reeleito o prefeito Florentino Neto. Joelso Jordani. Muito obrigado, Darival Júnior. Obrigado também, Jota Pereira, os dois, da cobertura das eleições 2016 aqui pela TV Cidade Verde.